Bom, eu sou o BKS Luizão BR e vou trazer um tutorial de Street Fighter V aí. É o Throw com Unblocked no soco do Ken. Você joga, dá dois dash pra frente, soco, corre e soco médio. Não tem defesa, o cara pode levantar com Horus ou com qualquer coisa que vai dar certo.